E aí galera, eu sou o Edson Piva e esse é mais um Piva's Quick Tips. Neste episódio eu vou falar sobre os cascos dos tons. Bom, sobre os cascos dos tons, o que a gente deve prestar atenção é sobre sua espessura. São três tipos de espessuras bastante usadas. A thin, que seria fino, de 5 mm. A medium, de 7 mm, uma espessura mais média. E a thick, que seria a grossa, que seria mais ou menos de 10 mm. Uma coisa que a gente tem que prestar muita atenção quando a gente tem um tambor com casco fino é o uso do reinforcement ring, ou o anel de reforço. Isso vai dar para ele mais controle de harmônicos e vai também ser um reforço estrutural para o tambor não empenar. Quanto à diferença entre um tipo de casco e o outro, é mais ou menos assim. Quanto mais grosso for o casco, mais volume ele vai ter e mais controlado vai ser. E quanto mais fino, mais ressonante esse casco vai ser, só que ele vai perder um pouco de volume. Para finalizar, eu vou falar sobre um detalhe que afeta o som do seu tambor, que é a angulação da borda do casco. Geralmente são feitas as angulações em 30 graus, 45 graus e o round edge, que seria ele 100% curvo, e isso vai afetar no controle de harmônicos, isso vai afetar no timbre do tambor. Então, quanto menos contato você tiver do tambor com a pele, mais harmônicos será produzido, e quanto mais contato, menos harmônicos será produzido no seu tambor. Bom, é isso galera, no próximo Piva's Quick Tips eu vou falar sobre aros e sistema de suspensão. Se ficou alguma dúvida sobre esse assunto ou algum outro de qualquer outro vídeo, entra na minha página do Facebook, manda uma mensagem para mim e vamos discutir um pouco sobre isso. Um abraço, tchau tchau. We'll be right back.